Juntem-se a mim durante minha jornada para desvendar a vida e o legado do homem que pode ter sido o maior faraó do Egito, Ramsés II. Ele foi o único rei egípcio que ousou se declarar um deus vivo. Suas estátuas enormes, grandes templos e inscrições em hieróglifos estão em toda parte. Embora o homem por trás da lenda permaneça um mistério. O que o levou a se tornar o maior faraó do Egito? E como ele fez isso? Para descobrir, eu tentarei trabalhar em uma pedreira antiga, decodificar a propaganda dos faraós e usar a tecnologia para ver como Ramsés reuniu uma riqueza tão incrível. Vamos em busca da verdade. Para trás, amigo! Irei a extremos para isso. Em busca da verdade. Os poderosos faraós do Antigo Egito deixaram sua marca na história. Desde a enorme pirâmide de Quéops até a face dourada de Tutancâmon. Esses ícones do Egito permanecem maiores que a vida até hoje. Mas entre todos os faraós do Antigo Egito, um nome se destaca dos outros. Um rei que ainda hoje é chamado de o maior faraó do Egito. Eu sou Josh Bernstein e vim ao Egito para saber mais sobre o rei que nós chamamos de Ramsés o Grande. Na época de Ramsés, no século 13 a.C., o Cairo ainda não existia. Mas à medida que a cidade moderna crescia, grande parte dela ia sendo construída diretamente no topo de um local egípcio antigo chamado Heliópolis. Eu soube de uma nova descoberta sobre Ramsés nessa parte da cidade, então eu decidi checar. Bom, em muitos países, a arqueologia é meio que aleatória, você faz descobertas de vez em quando. Mas aqui no Egito, elas acontecem todos os dias. E uma descoberta recente relacionada a Ramsés II acaba de ser feita. E para dar uma olhada nela, vou pedir ajuda ao meu amigo, Dr. Zahi Hawass. Oi, Josh, como vai? Oi, Zahi. É bom ver você. Como vai? Então agora você está atrás de Ramsés II. Ramsés II, é. Ele foi um rei incrível. Na minha carreira, como arqueólogo, em todos os lugares eu descobri coisas sobre esse homem. Mas o importante sobre esse templo é que, se você quiser me acompanhar... Legal. Este local é um achado emocionante. Zahi me diz que este era um complexo de templos muito importante para Ramsés II. Descoberto durante a construção de um novo supermercado. A descoberta deste local foi anunciada em 2006. Zahi me conta que a escala desse templo é enorme. Desde as primeiras escavações, descobriu-se que o local se estendia a vários quarteirões em cada direção, por baixo de uma parte significativa do bairro. Na frente de uma das pedras que compunham a entrada para o templo, eu pergunto a Zahi por que Ramsés é tão importante. E o que é que tinha de tão chamativo sobre Ramsés II? Eu acho que, bom, a vida dele era cheia de ação. Ele construiu templos originais e também algumas estátuas. Zahi me diz que Ramsés era um rei que vivia em superlativos. Ele governou por mais de 66 anos e viveu até os 90, quase 3 vezes mais tempo que a média egípcia de sua época. Ele tinha mais de 200 esposas e concubinas, com quem teve cerca de 100 filhos. E ele construiu mais templos e estátuas que qualquer outro faraó. É por isso que eu tenho que lhe dizer que, se você fala sobre Egito, se você fala sobre Egito Antigo, se você fala sobre reis e seus mistérios e sua magia, você fala em Ramsés II. Zahi espera encontrar novas informações que irão revelar mais sobre a vida e reinado de Ramsés II. Mas a escavação está apenas começando. E para realizar escavações completas, todos os edifícios ao redor terão que ser derrubados. Essas escavações vão continuar por anos. E veja só esse shopping center. Nossa. Vai ter que ser totalmente demolido. É, porque o templo talvez continue nessa direção. Exato. O governo egípcio está fazendo planos para compensar e realocar os moradores deste bairro. Ramsés II deve ter sido um homem incrível para inspirar um empreendimento tão grande, 3.300 anos depois de sua morte. Mas seria a fama de Ramsés somente lenda ou ele realmente foi o maior faraó da história do Egito? Este templo tem anos de trabalho à frente antes que o que ele tem a dizer seja revelado. Mas o incrível sobre o Egito é que muito já foi descoberto. A múmia de Ramsés foi descoberta no final de 1800. Agora ela já está no Museu Egípcio.
Eu consegui permissão para entrar depois de fechado. É um raro privilégio conseguir uma audiência pessoal com o faraó. Nossa! Bem-vindos ao Salão da Múmia Real, onde quase 12 membros da realeza egípcia estão em exibição, muitos deles parentes do faraó Ramsés II. Este é o filho dele, Merneptah. E aqui está o pai dele, Sete I. E aqui, o homem que vocês e eu viemos ver, talvez o maior faraó de todos, Sua Alteza Real, o faraó Ramsés II. Isso não é inacreditável? 3.300 anos depois, Ramsés continua sendo um faraó tão proeminente como sempre foi. Olhando para as maçãs do rosto acentuadas e o nariz curvilíneo que era sua marca, quase pode se sentir sua ambição e determinação. Felizmente, seu corpo não é a única coisa preservada ao longo dos milênios. Eu viajei 720 quilômetros até o sul do Cairo para chegar ao famoso Vale dos Reis. Eu vim para ver o impressionante templo funerário de Ramsés, chamado de Ramesseum. Vou me encontrar com Peter Brand, egiptólogo da Universidade de Memphis, para descobrir o porquê de Ramsés ter ficado conhecido como Grande. Então é isso. Este é o Ramesseum, onde aconteciam os cultos a Ramsés. E todas essas estátuas. Ramsés, Ramsés. Onde você olhar, você vai ver o nome dele estampado em todos os lugares. Peter me explica que o Ramesseum foi originalmente construído como principal templo para Ramsés, aqui no Vale dos Reis. Nos tempos antigos, ele era chamado de Casa de Milhões de Anos. Em seu auge, nele cabiam cerca de 20 mil pessoas para os rituais. Ele era usado para honrar e venerar Ramsés, cujas imagens aparecem em toda parte. Como Ramsés se tornou Ramsés o Grande? Ele construiu mais monumentos que qualquer outro rei. E escreveu seu próprio nome nos monumentos de outros reis. Em cada templo, cada estátua, cada obelisco que ele encontrava. E é por isso que encontramos o nome dele em todos os lugares do Egito. Ambicioso. Ah, sim, ele era muito ambicioso. Peter, assim como Zahri, diz que muito da fama de Ramsés vem desse edifício prolífico. Mas isso não era apenas amor pela arquitetura. Ramsés estava construindo ativamente não apenas templos e estátuas, mas o mais importante, sua própria lenda. Ele prestava muita atenção a seus projetos de construção, certificando-se de que eles saíssem exatamente a seu gosto. Como todos os faraós, ele tinha um grande interesse em seus projetos de construção. Ele os supervisionava. Entendi. Então ele foi fundamental na concepção deste lugar. Com toda certeza. E seus esforços para ser lembrado para sempre deram certo. Até os gregos antigos conheciam. E é assim que nós, egiptólogos, sabemos que houve um Ramsés mesmo antes que eles pudessem ler o nome dele nos hieróglifos. Peter explica que é a onipresença das imagens de Ramsés que o tornou sinônimo do Egito Antigo, especialmente para os primeiros visitantes. Mas para dentro do Ramsés, chegamos a uma enorme estátua que realmente impressiona. O que é aquilo? É o Ozymandias. O nome dele era Ozymandias ou Ramsés? Ozymandias é a versão grega de Usermatiri, o nome de coroação de Ramsés II. Essa colossal estátua de Ramsés, pesando mais de 100 toneladas, foi feita de uma única peça de granito. Agora ela está deitada, mas de pé ela tinha a altura de um prédio de mais de 6 andares. Isso aqui deve ter uns 9 metros. Ah, sim. Este é o modelo um pouco mais econômico. Nossa, é incrível. Não. Olha só pra isso. Ramsés gostava de ter muitas estátuas e que elas fossem grandes. Peter diz que os projetos de construção de Ramsés eram focados em sua própria imagem. Ele queria ter certeza que seria lembrado para sempre. A seguir... Para trás, amigos! Eu experimentando as obsessões monumentais de Ramsés e descubro como ele se tornou um dos governantes mais ricos da história do Egito. Vim para o Egito para saber mais sobre Ramsés II e descobrir se ele realmente foi tão grande quanto sua reputação diz. Eu vi o que restou dele no Museu Egípcio. E visitei seu templo pessoal no famoso Vale dos Reis. Agora estou indo para o sul, para a cidade de Assuã e as pedreiras de granito dos faraós, para saber como ele deixou a sua marca. O especialista Danny Roy me encontra na pedreira de Assuã para me mostrar como os artesões de Ramsés moldaram suas estátuas a partir de blocos George, de granito sólidos. Como vai? O granito de Assuã foi premiado ao longo dos esse tempos é o lugar. Pela sua qualidade e cor. Os faraós obtinham a maior parte do granito aqui para construir as suas grandes estátuas e obeliscos. Então foi daqui que Ramsés tirou as pedras. É isso mesmo. E uma grande parte delas.
Danny me leva a uma das esculturas mais impressionantes de todo o Egito. Só que ela nunca foi terminada. Este obelisco era para ter sido ainda maior que o Ozymandias. Ele tem quase 40 metros de comprimento e devia pesar cerca de 1.300 toneladas. Mas foi abandonado devido a uma falha na pedra que só foi revelada durante o processo de escultura. Eles começaram a escavação... Ramsés não terminou essa, mas o processo de criação teria sido exatamente o mesmo que o de seus outros monumentos. Ai, que pena, eles tiveram todo esse trabalho. É, isso mesmo, e você não imagina o trabalho que isso deu. Mas imaginação não é o suficiente para mim. Eu quero descobrir por mim mesmo. Vamos botar para quebrar. Danny me leva a uma pedreira moderna não muito longe do obelisco inacabado. Ele criou um teste de comparação para mim, para que eu possa ver de quanto trabalho estamos falando. Estão aqui. Vamos começar com os métodos modernos. Essas são as ferramentas que nós usamos hoje. Danny tem ferramentas que são usadas para criar as obras para consumidores modernos, como peças externas esculpidas ou bancadas de cozinha. Ensina aí, mestre. Começamos com esse equipamento elétrico com cravos, que cria superfícies lisas como a que eu vi no obelisco e no Ozymandias. Uau! Isso muda mesmo a superfície. É isso aí. Ele nivela tudo. Posso tentar? Claro, vai em frente. Pra trás, gente! Cuidado comigo, hein? Uau! Nossa! Isso nivela mesmo a superfície, hein? É, nivela mesmo. E facilita muito o trabalho no granito, não é mesmo? Pois é. Então, é claro que Ramsés não tinha compressores de ar e ferramentas como esta aqui. Mas eles tinham bolas de dolerito, que na verdade fazem o mesmo trabalho. Mas é preciso um pouco mais Entendi. De tempo e mais trabalho. Essa é okay. a única diferença. E mais trabalho é o que o Danny tem em mente. Vamos para outra parte da pedreira, procurar um pedaço virgem de granito. Isso são bolas de dolerito, um tipo de basalto mais duro que o granito. Elas eram encontradas aqui no local. O que significa que talvez tenham mesmo sido usadas pelas equipes de Ramsés. Os egípcios usavam essas bolas para bombardear o granito, do jeito que fazemos hoje, só que com o martelo. Me mostra como era feito? Ah, eu mostro sim. Eu vou mostrar agora mesmo. Bem aqui embaixo. É isso? Começamos em uma emenda natural da rocha. Os escravos nas pedreiras de Ramsés devem ter procurado fendas como esta para começar a fazer uma estátua colossal ou um obelisco dessa rocha. Depois de 20 minutos difíceis trabalhando com as pesadas bolas de dolerito, conseguimos desgastar apenas alguns centímetros de granito. Ramsés construiu centenas de monumentos, muitos deles pesando centenas de toneladas. Como ele conseguiu construir estátuas como a de Ozymandias usando esses métodos? Ok. Quanto tempo demorou? Eu tô aqui tentando trabalhar, mas só tô fazendo besteira. Isso mesmo. Eu acho que o faraó não ia ficar feliz se precisasse de mim para fazer um obelisco, uma esfinge ou qualquer outra coisa... poderosa. É isso. Ele não ia ficar nada feliz comigo. Na verdade, Danny me disse que o trabalho foi mais rápido do que ele esperava. O faraó Hatshepsut, da 18ª dinastia, alegou ter construído e erguido um obelisco em apenas 7 meses. A resposta, diz Danny, é muita gente. Essas pedreiras ficavam lotadas de centenas de operários, todos trabalhando em uma linha de produção ao longo do mesmo ponto. E devido ao trabalho pesado sob o sol escaldante do Alto Egito, havia um rodízio de equipes durante todo o dia. O que significa que milhares de pessoas trabalharam nas pedreiras do faraó. Como o trabalho de Ramsés II se compara ao de outros faraós? Bom, o impressionante no trabalho de Ramsés II é o grande volume de monumentos que ele produziu, porque a organização e a realização desse trabalho foi uma coisa que o tornou... um homem notável. Ele explica que outros faraós construíram monumentos impressionantes, mas a quantidade que Ramsés produziu foi muito além da normal. E para deixar sua marca no Egito, pela qual ele é famoso, ele não precisou apenas de uma enorme força de trabalho, precisou de uma enorme fortuna também. Tanto a quantidade quanto a qualidade do trabalho em pedra produzido por Ramsés apontam para sua influência significativa. Mas de onde sua riqueza e seu poder vieram? Bom, seja durante a era faraônica ou a era moderna,
A economia do Egito tem sido baseada principalmente em uma coisa: o rio Nilo. Eu decidi verificar o Nilo pessoalmente, pouco abaixo das pedreiras. Estes pescadores locais fizeram a gentileza de me emprestar seu barco a remo. Estar na água é um alívio ao calor escaldante das pedreiras. Mas eu não estou remando apenas para fazer exercício. Estou indo para uma ilha no meio do rio. Ela se chama Ilha Elefantina. Ela recebeu este nome porque as rochas ao longo da costa naturalmente se assemelham a uma manada de elefantes. Considerada sagrada para o deus egípcio das inundações, ela tem até uma porta dos fundos. Olá! Oi, tudo bem? Para saber mais sobre a riqueza de Ramsés, vim conversar com Gary Robbins, da Agência Americana de Desenvolvimento Internacional. Prazer te conhecer. O prazer é todo meu. Ele vai me ajudar a descobrir como Ramsés conseguiu os recursos de que precisava para sustentar seu programa de construções. O túnel onde estamos era uma importante ferramenta chamada de nilômetro. Ele media os níveis das enchentes à medida que as águas cruzavam a tradicional fronteira do Egito aqui em Assuã. Gary explica que a prosperidade do Egito dependia da inundação regular do Nilo. Os sedimentos transportados da cabeceira do rio na Etiópia reabasteciam os campos agrícolas todos os anos, sempre que o rio transbordava. Ah, então eles usavam essas marcas aqui para medir o nível de água em diferentes épocas do ano. Sim, eles mediam quando as enchentes começavam e assim conseguiam determinar o tamanho dessas enchentes. Gary me diz que a água pode subir até 11 metros, deixando para trás toneladas de um solo novo. Não, sem problema. Você pode ver aqui na escadaria. O nilômetro permitiu que os egípcios tivessem precisão em como seria a produtividade das estações todos os anos. E a variação entre bons e maus anos era enorme. Uma diferença de apenas alguns centímetros na altura das enchentes distribuídas ao longo do comprimento do Nilo significava uma diferença de dezenas de milhares de acres de terras cultiváveis. Ramsés reinou em uma época de muita abundância e conseguiu ter uma boa produção nos campos durante o seu império. Ele estava bem além do seu tempo. Ramsés foi abençoado com um longo período de enchentes durante seu reinado. Sim, Ramsés foi completamente fora do seu tempo, porque ele pensava em coisas que ninguém pensava. E usando um nilômetro para medir os níveis das enchentes, Ramsés também tinha um sistema de tributação muito preciso. E quando eles viram que poderiam usar isso para definir as taxas de impostos para o ano, eles definiram que se fosse um ano muito bom para a produção de colheita, eles poderiam tributar em até 20%. E se o ano fosse de seca ou de inundações, eles reduziriam as taxas para 10% a 15%. Mais enchentes, melhores colheitas. Melhores colheitas, impostos mais altos. Exatamente, era um sistema muito progressista. Com sua receita fiscal, com base em excelentes enchentes, Ramsés teria tido muito dinheiro fluindo para sua tesouraria. Mas Gary diz que havia mais no controle da agricultura de Ramsés do que apenas um sistema fiscal eficiente. Ele também se beneficiou das inovações que revolucionariam a abundância do rio Nilo. A seguir, eu experimento algumas técnicas de irrigação antigas e caço escaravelhos para provar ainda mais a extensão da riqueza de Ramsés. Estou na trilha do homem que muitas pessoas chamam de o maior faraó do Egito, Ramsés II. Para descobrir como ele se tornou tão importante, eu visitei o recém-descoberto templo no coração do Cairo e conheci a grandiosidade de uma das obras-primas do Egito no Vale dos Reis. Em Assuã, eu examinei o nilômetro e descobri como as enchentes regulares impulsionavam a economia do Egito. Agora estou indo em direção ao Vale do Nilo para descobrir como Ramsés transformou toda aquela água em riqueza. Gary Robbins, da Agência Americana para o Desenvolvimento Internacional, me trouxe a uma plantação fora de Assuã. Gary diz que, de certa forma, a vida nos campos no Alto Egito não mudou muito com o passar dos séculos. Os fazendeiros ainda vivem da terra aqui. A tecnologia apresentada milhares de anos atrás ainda é usada hoje, como essa roda d'água movida à força animal. Enquanto andamos pelos campos, Gary me diz que a importância das inundações do Nilo para a civilização egípcia não podem ser tidas como exageradas. Com os ciclos de cheias regulares constantemente reabastecendo os campos, o antigo Egito desenvolveu um sistema agrícola próspero que poderia facilmente sustentar seu povo, bem como a um faraó muito grandioso.
Durante a época das cheias no final do verão, estes campos teriam sido inundados por vários metros de água. Os egípcios criaram bacias através da construção de sapatas em torno de seus terrenos com lama, permitindo que o solo ficasse saturado com água rica em sedimentos. Depois que a água baixava, eles plantavam no solo recém-rejuvenescido. Exatamente. A água entrava por aqui, inundava os campos, ela ensopava o solo saturado. E aí eles abriam as portas da eclusa e drenavam a água e depois plantavam. Então, quando o campo aqui ficava inundado, o que é que os fazendeiros faziam? Bom, sem poder trabalhar nos campos, eles ofereciam seu trabalho como parte do imposto. Aí os projetos de construção aconteciam. Isso aí, era exatamente quando acontecia. O sistema agrícola era perfeitamente adequado às necessidades de Ramsés. Os agricultores que nessa época não podiam trabalhar nos campos ficavam livres para se dedicar aos projetos de construção, o que satisfazia parte de suas obrigações fiscais. Aí, quando as águas recuavam, eles voltavam para plantar as suas colheitas. Uhum. Mas como eles irrigavam as plantações quando o Nilo retrocedia? Foi durante o Império Novo, eles introduziram uma nova tecnologia chamada Shaduf, que lhes permitiu elevar a água do rio até onde as plantações estavam. Isso foi no tempo em que Ramsés viveu? É, foi durante o Império Novo, durante a época de Ramsés. E que tipo de engenhoca era essa que conseguia puxar água pra cima? Olha, eu vou te levar pra conhecer uma delas e ver se você consegue trabalhar com ela. Vamos dar uma olhada? Vamos lá. Gary explica que as inovações mais básicas podem levar às maiores mudanças. Uau! A introdução de um simples Shaduf permitiu que os egípcios utilizassem a água sem recorrer somente às enchentes. Uma revolução agrícola da qual Ramsés tirou total vantagem. Basicamente, isso aqui é um contrapeso, que ajuda a fazer a água subir. Isso mesmo, tem um balde cheio com lama em um dos lados para fazer o contrapeso. E um balde do mesmo tamanho na outra extremidade, que é usado para trazer a água para cima do canal. E quando a água entra na bacia, a gravidade a leva para onde ela tem que ir. Isso, tinha canais por toda parte e os egípcios podiam direcionar a água para onde eles quisessem. Hoje, os Shadufs são usados apenas onde não há bombas disponíveis. Mas ainda no século XX, eles eram usados em escala industrial, permitindo que os fazendeiros irrigassem seus campos sem depender das enchentes. Eu decidi tentar. O resultado dessa inovação? Mais alimento foi produzido com menos trabalho, criando excedentes instantâneos em dinheiro e mão de obra que Ramsés pôde usar. Até que é fácil. E dada a facilidade de uso, as pessoas na época de Ramsés eram autossuficientes. Eu tô vendo como isso beneficiou os agricultores, mas como beneficiou o faraó? Porque a irrigação era gerida pela administração local. E o faraó não tinha que colocar seus homens ou então seu dinheiro na manutenção do sistema. Então ele podia se concentrar em outras áreas. Ele podia governar em outras áreas e o que ele fez foi redistribuir a terra que pertencia a alguns dos templos para as pessoas na área para que elas ficassem gratas a ele como governante. Ah, muito inteligente esse Ramsés. Eu acho que eu já tô dominando o Shaduf, sabe? Você tá fazendo um ótimo trabalho aí. Obrigado. Posso ajudar? É, vou parar um pouquinho sim. Então a economia egípcia durante o reinado de Ramsés estava florescendo. Enchentes excelentes e inovações tecnológicas recentes significaram que ele reinou durante uma época de abundância. Arrecadações fiscais mais altas e um povo mais próspero com menos dependência do governo deram a Ramsés os recursos de que ele precisava para se dedicar a seus projetos particulares. Mas como vamos saber se Ramsés realmente viveu durante uma época de enchentes constantes? Fora os registros antigos, será que há outra maneira de verificar se ele realmente se beneficiou de condições ideais de cultivo ano após ano? Eu conheço a pessoa certa para me ajudar a responder esta pergunta. O Dr. Miroslav Barta, do Instituto Arqueológico Tcheco, tem um método exclusivo de monitoramento das condições ambientais do Antigo Egito. Nós voltamos ao Cairo para seu local de escavação em Abusir, perto das pirâmides de Saqqara. Fica à direita, às margens da planície inundada do Nilo, onde as exuberantes terras agrícolas regadas pelo rio se encontram com as areias do deserto. O que é que nós temos aqui? Um muro. É um muro simples, mas não tão simples nesse caso específico. Ele me diz que estes tijolos de barro têm mais de 4.500 anos. Ao olhar para a palha que ainda está presa na lama seca, ele consegue determinar como eram as condições ambientais quando os tijolos foram feitos. Então, esses tijolos de lama são cápsulas do tempo ambientais. Exato. Mas o doutor desenvolveu um método mais dinâmico para controlar o ambiente ao longo do tempo. E é algo que eu nunca teria esperado. Nós fomos até a bacia seca do lago de Abusir, na orla do vale do rio Nilo. Nos tempos antigos, isso enchia de água durante as cheias sazonais, apenas para esvaziar de novo quando as águas retrocediam.
À medida que caminhamos em direção ao leito do lago, ele diz que na ciência, muitas vezes, é um pequeno pedaço de dados que revela toda a história. Agora chegamos à parte mais fascinante de toda a história. Temos que começar a caçar. Caçar o quê, Hans? Não, escaravelho. Escaravelhos? Escaravelho. Ah, e como é que se caça besouros? Tem que procurar pequenos furos com cerca de 3 centímetros de diâmetro. Beleza, vamos caçar escaravelhos. Vamos lá. Estudar algo tão pequeno como um escaravelho permite que se reconstrua o grande quadro de como eram as condições climáticas do Egito durante a época dos faraós. Ah, fiquem quietinhos. Nada. Nada ainda. Eu achei uma. Ah, é? É. Olha, é uma abertura típica de um buraco de escaravelho. Tem alguma coisa se movendo. É isso que a gente quer? Exatamente. É uma das chaves. Que tipo de escaravelho é esse? É um besouro de esterco. Bom, é uma espécie que, ao olhar para as diferentes espécies que descobrimos aqui ao longo dos últimos anos, podemos determinar a diferente fonte de ambientes que existia aqui. Então, do mesmo jeito que os arqueólogos usam a palha nos tijolos de barro para determinar o ambiente, você pode fazer isso com os besouros. Sim, mas para mostrar os detalhes, temos que voltar para o nosso laboratório. Ok. Vou pôr ele de volta. E vamos para o laboratório. Adeus, amigão. Miro me traz para seu laboratório, onde ele tem amostras de besouros que ele encontrou em túmulos em Abusir. Como os túmulos estavam fechados, as condições no interior permaneceram as mesmas durante milhares de anos. De cada túmulo, fragmentos dos besouros coletados foram colocados em lâminas de microscópio. No processo, cada amostra fornece dados valiosos sobre as condições ambientais no passado. Então, o que é isso aqui? Será que é uma... Uma asa. É uma asa? É, o fragmento de uma asa. É, isso aqui me parece uma asa. Certo. E eu não poderia dizer mais nada além disso. É, é uma asa. Mas um especialista poderia vir aqui e dizer... Isso não é apenas uma asa. É um pedaço deste tipo de besouro. E você pode chegar e dizer... Bom, se essa espécie estava neste local, sabemos que essas condições ambientais deviam ter existido lá. Essa é a conclusão. Bem bacana. Olha aqui, esse escaravelho... Miro explica que algumas espécies de besouros aparecem em ambientes úmidos, enquanto outras aparecem em condições salgadas e secas. Por exemplo, o escaravelho que encontramos no Lago Seco de Abusir não deve ter estado lá durante o tempo que estava inundando. Quanto à minha pergunta sobre Ramsés, a pesquisa de Miro mostra que o aparecimento das diferentes espécies de besouros coincide exatamente com registros de condições de inundação mantidos pelos antigos egípcios. A ciência está apoiando a história dos faraós. Ela também dá total apoio à posição de Gary de que as excelentes condições de inundação fizeram de Ramsés um rei muito rico. E essa riqueza lhe deu recursos, tanto em dinheiro quanto em trabalho, para se tornar um faraó lendário e para ser lembrado para sempre. Mas agora que eu consegui descobrir como ele fez isso, minha próxima pergunta é por quê? O que motivou Ramsés II a se tornar o maior faraó de todos os tempos? Uau! Isso aí é muito ousado, hein? Busca para descobrir se Ramsés II foi o maior faraó do Egito me levou de uma escavação no Cairo às pedreiras de granito de Assuã e aos campos verdejantes do Vale do Nilo. Eu descobri como ele construiu centenas de monumentos em todo o país e, com a ajuda de alguns besouros e um xadufe, descobri como Ramsés usou as inundações do Nilo para acumular uma grande riqueza. Mas o que levou Ramsés a uma ambição aparentemente interminável? Eu viajei para a cidade de Abidos, 480 quilômetros ao sul do Cairo, no meio do país. Nos tempos antigos, este foi um dos locais mais sagrados do Egito. É onde fica o templo, construído pelo pai de Ramsés, Sete I, que nos dá algumas pistas muito interessantes, como, por exemplo, o que pode ter motivado Ramsés a deixar um legado tão grande. Me encontrei de novo com Peter Brand, da Universidade de Memphis, que me mostra o local. Ok. Como se constatou, a dinastia de Ramsés tem uma história anterior que poderia ter sido escrita por Shakespeare. A única coisa que você precisa entender sobre a 19ª dinastia é que eles não tinham sangue real. Eles eram uma família de militares que chegou ao trono com o pai de Sete. Peter me diz que Ramsés e seu pai Sete nasceram plebeus.
Sua jovem dinastia chegou ao trono pelos militares, não pelo palácio ou pelo tempo. Como chefe de uma nova família de governantes que não tinha a posição instantânea de sangue real, Sete teve muito a provar. Para mostrar que era um faraó legítimo, Sete embarcou em um enorme programa de construções que mais tarde Ramsés levaria ao extremo. Então Sete está se colocando com os deuses aqui para reforçar a sua própria imagem. O objetivo é mostrar que Sete era um rei legítimo, que ele prestava um serviço para os deuses e que construía monumentos que, por sua vez, o estavam confirmando como um rei adequado para o Egito. E Sete estava preparando Ramsés para seguir diretamente os seus passos. Ele o levou a expedições militares e o treinou com táticas e estratégias e fez dele um general no comando de suas próprias divisões, enquanto ele ainda era apenas um adolescente. Uau! Este cômodo tem um relevo que mostra Sete fazendo um ritual e prestando homenagem a todos os reis legítimos do Egito antes dele, até o mítico fundador da civilização egípcia. O interessante é que Sete fez questão de inserir Ramsés no relevo, dando a seu filho um estado nunca antes concedido a um príncipe. E aqui estão seus títulos. Ele é herdeiro, filho mais velho do rei, de seu corpo, seu amado Ramsés. Então ele não é apenas qualquer príncipe, ele é o príncipe. Então estamos vendo como Sete está usando essas paredes para comunicar uma mensagem política de poder. Sim, mensagens políticas de que Sete é a parte dessa continuidade de reis. Seu filho Ramsés ainda não é rei, mas ele vai ser. Ele é o príncipe da coroa oficial e é melhor que ele se prepare porque virá em seguida. Ramsés aproveitou essa mensagem e tirou vantagem dela. Quando se tornou faraó após a morte de Sete, ele imediatamente continuou as ambições de seu pai, mas fez questão de manter todo o foco sobre si. Em uma parede exterior do templo, Peter me mostra uma enorme inscrição onde Ramsés começou o processo de construção de seu próprio culto. Então o que vimos lá dentro foi Sete contando a história. Ele está aqui do lado de fora, mas agora é Ramsés quem está contando. Sim, foi exatamente isso que aconteceu. O gosto de Ramsés pela autopromoção começou cedo. Ramsés chega a afirmar que seu pai o fez rei e colocou a coroa em sua cabeça enquanto o próprio Sete ainda estava vivo. Mas era normal o faraó tirar a sua coroa e colocá-la na cabeça do príncipe enquanto ele ainda estava vivo? Eu acho que é provável que Ramsés esteja exagerando um pouco, que ele de fato foi coroado príncipe assim. Então, mais uma vez, estamos vendo uma versão da história para ganho político. Sim, Ramsés quer dar sua própria versão sobre os fatos, mas ninguém é um mestre da propaganda tão bom quanto Ramsés. Os grandes projetos de construção de Ramsés e suas estátuas colossais estão todos começando a fazer sentido. Ele estava claramente obcecado pelo controle de sua imagem, aparentemente tudo em um esforço para compensar um nascimento humilde. Mas Peter me diz que este templo é apenas o começo. Que eu quero mostrar para você um outro lugar onde podemos ver isso em ação. Tudo bem, vamos nessa. Peter me leva ao famoso templo de Karnak. Eu já estive aqui antes. Foi a principal obra do local durante várias gerações de faraós e todos eles deixaram a sua marca aqui. Tenho que dizer, Peter, eu adoro esse salão. Também é meu local favorito, a grande sala hipóstila do Templo de Karnak. É incrível. A sala foi inaugurada por Sete, mas Ramsés completou o trabalho e ele se certificou que todos soubessem disso. Peter chama a atenção para uma das enormes colunas da sala e explica o conceito de usurpação. Era uma prática padrão para os faraós, que queriam levar o crédito pelo trabalho dos reis anteriores, substituindo molduras mais velhas pela sua própria. Mas Ramsés levou isso ao próximo nível. Ele instituiu um novo estilo artístico projetado para contar melhor suas próprias virtudes e garantir que ele nunca fosse esquecido. E de fato, se você olhar para cima aqui, você poderá ver esse entalhe bem profundo do nome de Ramsés II. E seria muito difícil apagar por ser tão profundo. Portanto, isso não é um acidente, porque se você olhar aqui, as molduras menores foram originalmente feitas por Sete I. O que Ramsés fez foi retirar o nome do Sete naquele espaço em branco e esculpir o dele em relevo. Era mais profundo e mais difícil de apagar seu próprio nome. Uau! Ramsés fez sua moldura tão grande e esculpida de forma tão profunda que a remoção danificaria irremediavelmente a coluna de apoio, garantindo assim a sua presença permanente. Peter me leva para fora do templo para que eu possa ver como esse processo era fácil. Ele pega um bloco de pedra calcária inscrito com a moldura de Ramsés. Eu vou tentar alterar a história da mesma forma que Ramsés fez. Você tem que ir desbastando. Você não vai querer prejudicar o fundo, né? Ah, olha só. É bem fácil. Sim, o arenito e o calcário são duas pedras bastante moles. Você realmente não tem que se esforçar muito para fazer isso.
Então, se você fizer um bom trabalho, nós nunca saberemos que Ramsés esteve aí. O que está facilitando o seu trabalho aqui e o que facilitou o de Ramsés quando ele apagou esse relevo é que é muito mais fácil esculpir nisso do que no baixo relevo. Você pode ir desbastando e, no fim, você consegue uma bela superfície intocada. Peter explica que a tradição antes de Ramsés mandava que o interior dos templos fosse decorado com alto relevo, onde o material circundante era removido para deixar as figuras destacadas, como as que eu vi em Abydos. Os artesãos de Ramsés, no entanto, mudaram para baixo relevo, esculpido diretamente na pedra. Este estilo era muito mais fácil e mais rápido de ser produzido, permitindo que Ramsés montasse uma moldura de usurpação enorme em todo o Egito. Dá só uma olhada como foi rápido apagar isso. Peter me disse que Ramsés usurpou centenas, se não milhares de molduras em seus esforços para ser lembrado para sempre como o maior faraó do Egito. Segundo uma estimativa, metade dos templos descobertos no Egito leva seu nome, principalmente graças à usurpação. Desculpa aí, Ramsés. Agora que eu já vi como o processo funciona, Peter me leva ao muro externo da sala Hipóstila para me mostrar como Ramsés usurpou até a si mesmo. Ele me diz que durante um tempo, esse muro estava coberto por um enorme panorama que contava a história das façanhas militares de Ramsés. A maior parte agora está desgastada, e grande parte por causa do próprio Ramsés. Trata-se do controle da mensagem, o controle da história para obter o melhor resultado para si mesmo. Ah, legal. Ramsés redecorou esse muro várias vezes, atualizando constantemente a história oficial do seu reinado à medida que gerenciava de perto a sua imagem. Nossa, eu fico só imaginando quanto esforço e quantas pessoas foram envolvidas neste processo de usurpação. Ele deve ter gasto um bom tempo nisso. Quer dizer, ele viveu 3 vezes mais tempo que uma pessoa da época. Isso. E ele governou por 67 anos. Exatamente. Então, em um certo ponto, em seu reinado, ele era, tipo, o único que sabia como as coisas aconteceram. Né? E se ele quisesse escrever a história daquele jeito, não havia ninguém que pudesse contestar a história. Exatamente. E seus monumentos duraram ainda mais do que ele. E, portanto, sua versão dos acontecimentos é o que tem guiado mesmo os historiadores modernos. Parece também, com base no que eu aprendi até agora, que ele estava preparado para ser alguém que nunca questionaria a si. Com toda certeza. Afinal, ele foi criado sob a orientação de um homem que criou esta dinastia. Eu sempre digo que Ramsés era um convidado no palácio. Ele não nasceu no palácio, mas foi criado no palácio e, como qualquer outro rei egípcio, foi levado a acreditar que ele foi escolhido pelos deuses para ser o governante mais poderoso do mundo. Como não acreditar que ele era especial? A obsessão de Ramsés por sua própria grandeza e seus incansáveis esforços para garantir isso são incríveis. Mas Peter diz que vai ainda mais além. Ele explica que se eu quiser conhecer de verdade a coroação da glória de Ramsés, eu devo viajar para a fronteira mais meridional do Egito, para o lugar onde ele deixou de ser apenas um faraó e tornou-se um deus. A seguir, eu visito a obra-prima de Ramsés e descubro até onde ele foi para se tornar o grande faraó do Egito. Eu estive investigando como Ramsés II ficou conhecido como Grande Faraó do Egito. Eu descobri que ele governou por quase 70 anos e que era conhecido em toda a antiguidade pela construção de templos e colossos que inspiram admiração até hoje. Ao longo das margens do Nilo, eu examinei como ele usou as novas tecnologias e a natureza para maximizar a abundância agrícola dada pelo rio. Em Abydos, eu descobri que a educação de Ramsés e o lugar de sua dinastia na história obrigaram-no a superar as conquistas de todos os outros faraós antes dele. E no famoso templo de Karnak, eu vi como a pura força de vontade fez isso acontecer. Agora estou indo em direção ao desolado sul do país, a apenas 48 quilômetros da fronteira com o Sudão, para conhecer a mais grandiosa obra-prima de Ramsés e descobrir o que fez dele o maior faraó de todos. Essa região não recebe muita atenção hoje em dia, mas durante a época de Ramsés, esta província foi parte integrante de seu sucesso. Por isso, ele decidiu fazer aqui sua declaração política final, construindo o que muitos acreditam ser a sua obra-prima. Este é o templo de Abu Simbel. É o lugar onde se concentram todas as ambições de Ramsés, uma expressão de seu ego em pedra. A doutora Melinda Hartwig, da Universidade Americana no Cairo, concordou em me encontrar aqui para me mostrar o local.
Então é isso. É isso. Isso aqui é demais. Este é Abu Simbel. E nós estamos olhando para 4 estátuas colossais de Ramsés II. É incrível. Não é incrível? Este magnífico templo foi esculpido diretamente na encosta da montanha, estendendo-se profundamente na face da rocha. 4 estátuas colossais de Ramsés emolduram a entrada, cada uma com 20 metros de altura. É um espetáculo inesquecível. É difícil imaginar alguém vendo Abu Simbel e não acreditando que seu construtor foi um dos maiores reis que o mundo já conheceu. E este era um local importante para Ramsés. É um local perfeito para ver Ramsés, porque isso tudo resume toda a história dele. Aqui nós vemos Ramsés como um construtor monumental. Vemos Ramsés como um homem de família. E ainda mais adiante veremos a Batalha de Kadesh, que o mostra como um poderoso guerreiro. Vamos até lá? Vamos lá. Dentro do templo, a grandiosidade continua. Melinda me diz que Abu Simbel é a expressão mais plena das ambições de Ramsés. O grande edifício, a legitimação de sua dinastia, a propaganda política, tudo isso está em exibição. E nós também temos algumas outras cenas que decoram as paredes do primeiro salão, que são realmente muito emblemáticas do que foi Ramsés II. Melinda me mostra o local. Aqui estão algumas das cenas de Ramsés que são bastante emblemáticas do seu poderio militar. A imagem de Ramsés está ali em cima. Nesses painéis, Ramsés continua o padrão que eu vi em Karnak. As inscrições falam de grandes batalhas e inimigos humilhados esmagados sob seus pés. E Ramsés, o poderoso guerreiro, mantendo o Egito em segurança. Logo abaixo das cenas de sua destreza militar, ele continua os padrões que seu pai, Sete I, exibiu em Abidos. Ramsés enumera vários de seus filhos, com títulos honoríficos, como seu pai fez antes dele. Ramsés apresenta seus descendentes aos olhos do povo e do sacerdócio como seus herdeiros legítimos, posicionando-os para continuar o domínio da dinastia. Então lá fora vemos Ramsés, o faraó. E aqui Ramsés, o guerreiro. Com toda certeza. Até agora, o que Melinda me mostrou é a continuação da máquina de propaganda de Ramsés. O local para onde ela me leva em seguida, porém, vamos coloca para o povo, Ramsés na parte de trás sob uma nova luz. Para ser exato, a luz divina. Este é o ponto final do templo. Entramos em uma alcova, na parte de trás do templo. Estátuas dos principais deuses do Egito estão sentadas em uma fila para serem adoradas. Nós temos, a partir da esquerda, o deus Ta, depois Amun, e em seguida, na extrema direita, temos Haurakhti. Mas se você observar a figura que está inserida entre Amun e Haurakhti, é Ramsés II. Uau! Então Ramsés se inseriu no panteão dos deuses enquanto ele ainda estava vivo. É parte do plano que ele começou a desenvolver para divinizar a si mesmo e, em seguida, mostrar-se neste templo. Melinda explica que este ato foi o comunicado final de Ramsés. Durante milhares de anos, a religião egípcia ensinou que os faraós tornavam-se deuses depois que morriam. Mas aqui, em Abu Simbel, Ramsés estava reivindicando ter feito essa transição enquanto ainda estava vivo. Ele estava chamando a si mesmo de um deus vivo. Talvez em um determinado ponto em sua vida ou em seu reinado, ele tenha feito essa transição em sua cabeça, tipo, eu sei que eu nasci um ser humano, mas agora eu sou um deus. Talvez ele acreditasse em seu próprio mito. E você acha que as pessoas estavam dispostas a fazer isso por Ramsés, porque ele tinha tido um grande reinado e ele reinou por tanto tempo, o Nilo fornecia abundância cada ano, eles tinham comida e todo mundo estava feliz, ele construía por toda parte e em um determinado ponto as pessoas disseram, ele é um deus, ele é tão bom, por que ele não seria um deus? Ele realmente foi o maior governante da época. Zahi Hawass me disse que Ramsés II é o mistério e a glória do Antigo Egito. Agora veja o que ele queria dizer. Ramsés foi criado para ser um grande faraó. E graças à sua longevidade, sua habilidade política, uma boa onda de sorte e um ego muito saudável, ele conseguiu. Tanto que ele chamou a si mesmo de Deus vivo. Pelos padrões de seu tempo e pelo temor que ele ainda inspira até hoje, podemos dizer que ele se tornou um. No mínimo, ele merece o título de Grande Faraó do Egito.